As origens daquele que viria a ser o povo português perdem-se no espaço e no tempo. Todavia, escutando com atenção, os ecos da história encontram o seu caminho até nós. Por este rio se vai para o mundo, para dele regressar trazendo vida, mudança e o maravilhoso florescer de uma cultura. Os primeiros caçadores-recoletores eram povos que acompanhavam um curso de água doce em busca de alimento, beneficiando da fauna e da flora que o berço do rio oferecia. A primeira presença do homem na faixa ocidental da Península Ibérica lançou a fundação das populações futuras, que criaram e transmitiram o legado de um profundo sentido de liberdade e independência. O Rio Tejo proporcionou as condições ideais para a fixação humana, animal e vegetal. O facto de o Rio Tejo encontrar no seu curso, ao longo dos milénios da sua história, da instalação, de escavamento do seu vale, pela frente uma barreira dura de quartzitos tão imponente, levou a que as cristas que tivessem criado um efeito de barragem natural, claro, e o Tejo tivesse criado bacias espraiantes, quer a montante, antes das cristas, quer no momento em que atravessava as cristas e que havia mesmo cascatas, chegou a haver cascatas muito, de muitos metros, não é? Que deviam ser muito bonitas para a altura quem as pudesse ver, e depois do outro lado, do lado jusante, também criou uma bacia sedimentar um pouco mais pequena, a bacia montante, está na zona de Vila Velha de Ródão, chamamos a bacia de Vila Velha de Ródão. Temos aqui um modelo do relevo desta região de Ródão. Ródão situa-se, Vila Velha de Ródão situa-se aqui. O Tejo, Rio Tejo, vem daqui do Tejo Internacional, tem aqui o seu vale. E é nestes testemunhos sedimentares, em particular nos chamados os terraços fluviais, os mais baixos, que nós encontramos testemunhos dessas comunidades humanas mais antigas, nomeadamente os seus artefactos líticos. A grande ocorrência de sítios arqueológicos aqui nas depressões de Ródão e do Arneiro tem a ver com o facto de haver critérios geomorfológicos favoráveis ao desenvolvimento de grandes planícies aluviais, porque o rio esteve a escavar sobre sedimentos anteriores que eram brandos, e por isso é que há uma área de grandes depressões aluviais em vez de valos muito encaixados. De facto, as portas do Ródão constituíram certamente um axis mundi, uma referência em termos físicos e psicológicos para as populações daquela zona. É um fenómeno natural que implica água, grande maciço quartzítico que é cortado pela própria água. Portanto, aí junta-se a água, a terra, o céu, em termos simbólicos, e é um fenómeno natural que ainda hoje nos espanta. Portanto, ainda hoje tem um impacto muito grande, embora hoje tenhamos explicações para a sua existência. De facto, os rios são potenciadores muito grandes de fixação humana. Não só pela facilidade de movimentação, como por uma outra razão básica que muitas vezes nos esquecemos, a água doce. E os humanos primitivos eram caçadores, caçadores-recoletores. Portanto, eles estavam onde estavam os animais, e os animais estavam onde havia água. Em Portugal continental existem muitos sítios com indústrias paleolíticas, mas elas estão particularmente concentradas ao longo do Vale do Tejo, que também tinha associado a si os recursos que eram essenciais, nomeadamente a água, os vários tipos de alimento, desde peixe, desde animais, desde vegetais, mas por outro lado também o rio lhes dava materiais líticos que eles podiam depois trabalhar para fazer os artefactos.
Tejo, como o Rio Maior, como os afluentes do Tejo, o Pão-Sul, o Erges, etc., seriam naturalmente locais de maior fixação humana dos primitivos humanos. É preciso ver que estamos numa época, essa época, chamada Idade Glaciária. Havia grandes áreas do território que estavam mesmo com neve permanente, tal modo frio, que não havia vegetação sequer e não havia grande fauna e, portanto, não havia humanos. A Arte do Val do Tejo constitui um longo ciclo artístico que foi iniciado no Paleolítico Superior, mesmo nos inícios do Paleolítico Superior, e aí são ainda sociedades de caçadores-recoletores, mas que têm um estilo de vida que se traduz em gravuras rupestres, gravuras de vários tipos, desde figuras antropomórficas, holomórficas, de caráter geométrico, os chamados pictogramas, os ideogramas e também os psicogramas, portanto, manchas de ponteados, riscos, etc. Digamos que é o reflexo da vivência de diferentes populações que ali estiveram, atraídas sempre pelo grande rio peninsular, por aquilo que ele facultava em termos de territórios de caça, de redes agrícolas, de meios de circulação. E, portanto, tudo isso fez que se criasse, portanto, à volta do Tejo, uma continuidade da ocupação humana, mas que vai ter, portanto, esta expressão, que são as gravuras rupestres e que são a expressão, sobretudo, das atividades socio-religiosas. O mundo está a mudar. O intenso frio é agora intercalado por períodos interglaciares, cujo calor constante atinge temperaturas equivalentes ou mesmo superiores às atuais. São cada vez mais escassos os refúgios para as milenares espécies, tanto de mamíferos como de seres humanos. Mas alguns traços desses redutos finais de ocupação perduram até aos dias de hoje. Os indícios das primeiras comunidades vão sendo gradualmente substituídos pelos das últimas, cujos vestígios se revestem assim de importância redobrada, por serem as últimas comunidades, mas também o somatório da memória das comunidades que as precederam. Muito em breve, não mais haverá hipopótamos nas águas do rio, nem manadas de elefantes em marcha. Rinocerontes e hienas sucumbirão igualmente à mudança dos tempos. E bem assim plantas, árvores e seres humanos. É nas portas de Ródão que o homem de Neandertal encontra um dos seus refúgios finais. O período mais antigo da ocupação humana, que nós chamamos o Paleolítico, se divide em inferior, médio e superior. O inferior é os primeiros habitantes antes do homem de Neandertal. O médio é o homem de Neandertal, que nós temos importantes vestígios aqui em Vila Velha de Ródão. O superior é do Homo sapiens, o homem anatomicamente igual ao que nós somos hoje. Eram globalmente, chamamos Paleolítico, ou Idade Glaciária. Portanto, era um período em que o clima era muito mais frio do que hoje, embora com fases, não foi sempre frio. Houve momentos entre as glaciações, que nós chamamos períodos interglaciários, que chegaram a ser mais quentes do que hoje. Portanto, genericamente estamos numa época em que o clima da Terra era mais frio, havia glaciações, mas não continuadamente. E essa é a principal característica. Depois, as outras têm a ver com os animais e as plantas, que eram diferentes das duas, por vezes animais que nós hoje chamamos exóticos, porque não existem na Europa, nem nunca existiram, só existem no jardim zoológico, como o elefante, o rinoceronte, o hipopótamo, a hiena ao nível dos carnívoros, por exemplo, também temos aqui em Vila Velha de Ródão, etc. E, portanto, é estas as características principais deste período. Curiosamente, a maior parte das gravuras encontram-se a montante ou a jusante das portas do Ródão, o que geograficamente, portanto, é significativo. Embora junto às portas propriamente dito não existam
esse tipo de manifestações. Mas há outras, há a tradição. Por exemplo, há a cadeira da rainha, que está ligada a uma lenda, que é uma cosmogonia certamente muito antiga, fossilizada. E essa cadeira da rainha é o lugar onde se diz que a mulher do rei Visigodo-Vamba se sentava e que se apaixonou por um moro que vivia na outra margem do rio, um rio que corta o território em duas partes. Portanto, temos aqui uma cosmogonia muito interessante e que liga tradicionalmente aquela zona, portanto, ao mundo sagrado, ao maravilhoso. Até porque as Portas Rodas se vêem desde muito longe, e, portanto, e essa presença sugeriu sempre este tipo de construção mítica. Tão importante em arqueologia como os mais antigos são os mais recentes. Porque muitas vezes nós temos situações em que noutras regiões do mundo, envolventes, já não existe uma determinada cultura e ela existe numa determinada região. Ou fauna, no ponto de vista da fauna, chama-se isso endemismo, uma fauna endémica. Do ponto de vista da cultura humana, chama-se pervivência das culturas humanas, não é? Ora, portanto, isso também é muito importante para nós. Ora, nós verificamos que Vila Velha de Ródão é um dos locais onde o homem de Neandertal, a nível europeu, geral, onde existiu, mais viveu até mais tarde. Na Foz do Enxarrique, encontrar vestígios de instrumentos, pedra lascada, de fauna consumida, caçada, ossos com riscos de terem sido retirados com instrumentos cortantes, carne dos ossos, etc. Encontramos isso na Foz do Enxarrique com uma datação que é muito sólida, que obtivemos por vários métodos que os arqueólogos podem obter, da física nuclear, de 30 mil anos. Há 30 mil anos já praticamente não havia homem de Neandertal em parte nenhuma da Europa. Portanto, este é um dos últimos refúgios do homem de Neandertal na Europa, o que também tem muita importância. Tão importância como encontrar as coisas mais antigas. O rio criou uma cultura. Com a sua riqueza, possibilitou a permanência das espécies, nutriu essa forma de vida antiga e, dentro de si, guardou veladamente o que a pouco e pouco o tempo faria esquecer. Com um sentido que transcende a memória humana, uma noção temporal de perenidade, o rio tudo recorda. Teima em preservar registros artísticos de outrora, confiando essa missão ao arquivo pessoal do seu leito ou a partes dele. Ainda conserva a reminiscência dos sons, das vozes, das cores. O correr das suas margens foi palco e testemunha do último refúgio do homem de Neandertal, das espécies de que se alimentava ou com as quais simplesmente coabitava. As grandes manifestações artísticas pré-históricas na Beira Baixa são, de facto, as gravuras do Val do Tejo. Podemos dizer mesmo que as gravuras rupestres dessa zona caracterizam, em termos culturais, o que foi a pré-história, sobretudo a pré-história recente, daquela zona. Eu estou mesmo em crer e defendo que existiu uma cultura do Tejo, portanto há uma cultura própria daquela zona, que atravessa, portanto, toda a pré-história recente e que tem como principal evidência exatamente as gravuras rupestres. Não se devemos esquecer que as gravuras rupestres são os testemunhos não perecíveis de atividades socio-religiosas muito complexas que ali se foram desenvolvendo. Na Foz do Enxarrique nós temos uma fauna que, tal como o homem de Neandertal, que aí existiu, porventura, os últimos da Europa. Também a fauna com que encontramos é, em alguns aspectos, última da Europa. A Foz do Enxarrique é o último local na Europa, e nomeadamente na Península Ibérica, evidentemente, mas em geral na Europa, onde se encontra o elefante antigo, o que é realmente uma raridade extraordinária. Eu penso que não será por acaso só. Ou seja, fauna e humanos, neandertais, faziam parte da mesma lógica, do mesmo pacote. Nós, é um erro metodológico pensarmos o humano como desligado do quadro natural.
este endemismo da fauna, a sobrevivência até muito tarde da fauna, pode-se aplicar também ao homem de Neandertal. Ele subsistiu até mais tarde porque também a fauna que ele caçava e que mineralmente era o seu alimento, o alimento também existiu até mais tarde. Até tão tarde, que já em regiões à volta, inclusivamente na Extremadura portuguesa, em outras partes da Península Ibérica, havia o homem sapiens, o homem moderno. E isso coloca uma questão muito interessante à investigação, que é saber o que é que aconteceu a uns e outros. Ou seja, os últimos Neandertais simplesmente extinguiram-se ou cruzaram-se com os primeiros sapiens. Portanto, eu penso que não houve mesmo cruzamentos, e se houve cruzamentos foram pontuais, e de tal modo pontuais que as próprias barreiras biológicas de separação entre eles podem dar origem a malformações, no modo geral, ou como acontece em muitos animais hoje em dia, nas mulas, que não têm capacidade depois de se reproduzir elas próprias. Portanto, esse tipo de quadro natural é o que eu penso mais adequado para pensarmos o contacto se houve entre Neandertais e primeiros sapiens. Julgo que é importante nós refletirmos para que é que servem hoje as gravuras rupestres. É evidentemente que tem um impacto em nós de diferente modo. Desde logo há qualquer coisa que ajuda a esse impacto, que é a antiguidade. Mas, quanto a mim, há outras lições que nós devemos tirar da presença deste tipo de manifestações. E uma muito importante é reconhecermos que sociedades tecnologicamente muito rudimentares foram capazes de ter uma vida espiritual muito desenvolvida. Nós, atualmente, estamos a perder essa espiritualidade em troca do conhecimento tecnológico. Isto é uma coisa que é reconhecido pelos sociólogos e antropólogos, mas que, enfim, não se lhe tem dado muita atenção. Este grande complexo parece ser mais estudado, mais aprofundado e protegido até e divulgado, porque é de facto constitui uma riqueza excepcional, enfim, para despertar certas consciências, mas também em relação à questão da perda, portanto, dessa espiritualidade na qual mergulham as sociedades atuais. Nas portas de Ródão perdura a antiguidade, em vestígios e traços das comunidades de outrora. Por exemplo, nas pedras, que exibem marcas gravadas da ancestral espiritualidade dos homens que aí se fixaram. Neste mesmo rio, que atravessa e dá vida ao Val de Ródão, batizado pela modernidade como Tejo, foi aqui que tudo começou. E não podemos esquecer-nos, a única coisa que nos separa é o tempo.